demais, viu, menino? Alô, galera do canal, voltamos aqui mais uma vez. Já viemos, começando a ver aqui o nosso material Agua corte de sangue. Aqui, ó, material para lagosta. Aí o filhinho que tá deslizando, o filhinho que é o cabeça aí, o filhinho, geral. Geraldo, tem que ir pra parte da frente, Geraldo. Coisa quebra, não esqueça de botar seu like lá, acesse o canal. Nós fizemos mais uns vídeos, porque nós estamos ajeitando nosso material, né? Despescando, piscando. Aí mudei um pouco, você vai se explicar. E ali pra baixo tava bem fraco. Vai dar certo, isso é tudo no favor de Deus, é o jeito que Deus quer. Quarta-feira de julho. Esse canal lá, não esqueça não. Aí um abraço aí pro Cícero aí do Aquiraz. Alô Cícero, meu chapa. Não esqueça de acessar o canal lá. Aí um abraço aí pra Praia do Japão. E os pessoal aí, meus companheiros de pesca aí, de lagosta, da Ponta Grossa, Majorlândia, aí Sueve, para Juvenaz, os correntos aí nas áreas, galera. E aí o Guaiubinha aí, meu chapa aí. E aí, Guaiubinha, cadê tu, meu amigão? Um abraço aí, acessa o canal lá. Banana aí do Serve Luz. A galera aí tá vendo o Praia do Aquiraz aí, o seu caiu aí, que era o ex-dono da Romelinha. Um abraço aí, seu caiu. Agua corre, galera, a água, viu? Um abraço aí pro Curipe aí também, aí, a galera do Curipe aí, o meu Piqueira aí, o Vento jogar. Galera, vou aqui dizer aqui, já nós estamos de volta. Aí galera, estamos de volta. Estamos já terminando de arriar já a segunda fila já. Corre demais a água, galera. É isso mesmo. Aqui já o derradeiro mozoar já. Aqui, olha aí, ó. Enrascou lá, filho na proa, filho, mozoar. Graças a Deus aqui, quando for lá pra sábado, aqui na nossa pescaria, 5 dias aqui afundado aqui, né? Tem que deixar afundar, senão deixar a boia relegada na carreira. A boia não pega. Aí eu vou mandar um alô aí, né? Pros órgãos federais, tá entendendo? O pessoal aí do IBAMA aí, porque o mergulho, os compressores dele tá acabando com a área aqui nordestina. Tá entendendo? É 4 barcos de mergulho, 4 mergulhadores. Direto. Já cortaram já 4 filas nossas pra tirar o lagosteiro do nosso barco. Quase que eles tacaram o barco por riba de nós. A sorte deles, porque nós tá sem o celular desse dia, tá entendendo? Fiscalização aí, ó, aqui uns 14 km da costa, 14 a 15 km. Vocês vêm aqui fiscalizar o barco, ela tem a lona azul em cima, tem a lona branca, os barcos grandes, o mergulhador e mergulhador, tá acabando com a costa aqui. Alô, galera. Aí não deu tempo pra mandar um alô pra todo mundo não, mas aí, Valmizinho, um alô aí pro Valmizinho, pra Gabizinha, Carol, acesse o canal lá, Valmizinho. Valmi, Dona Hilda. Vai dar certo, viu? Galo aí, o Galo. Zezinho de Cobra, um abraço aí, Zezinho. Vai dar certo, meu chá, pra nós. Liga aí, filho, botou aí. Aqui é o Ponta Grossa aqui que tá falando aqui, é o Ponta Grossa aí, de camisa amarrada na cabeça aí, branca aí, ó. Ponta Grossa. Um abraço aí pro pessoal de Aracati. Pra Majorlândia eu já mandei já. Aí pro Porto da Marinha aí, pro Marcelo aí, pro Cucutu, o Erimilton, o Nilo. Um abraço aí, campeão. É nóis. Aí, meu olha, um abraço aí pra você também aí, meu chapa. Se preocupe que vai dar certo.
abraço aí também pro Maurício, pra Eduarda, pra Mariana, pra Daniela, pra Jusilane, pra Evelyn e pro Vinícius. Ah, esqueci também, eu ia esquecendo aqui, mandar um alô aqui também aqui pra Valentino, um abraço Valentino, pra Mila, pra Bebel, pro Nego, viu? Alô Flávio meu chapa, um abração aí também, pra Preta, Pretão, é nóis, vamos lá, vamos seguir de viagem agora, já não acessa aí mais uns vídeos, alguns vídeos aí, então aí ó, valeu Cícero meu chapa, é nóis!